A história de Branca de Neve e os Sete Anões. Você pode acompanhar a leitura em seu livro. Quando for a hora de virar a página, você vai ouvir um sininho. Então, vamos começar. Era uma vez uma linda princesinha chamada Branca de Neve. Sua madrasta, a rainha, era malvada e vaidosa, e temia que a beleza de Branca de Neve superasse a sua. Por isso, ela vestiu a menina com trapos velhos e obrigou-a a trabalhar como criada. Todo dia, a vaidosa rainha consultava seu espelho mágico. Espelho, espelho meu, existe alguém mais bela do que eu? Desde que o espelho respondesse em favor da rainha, Branca de Neve estaria a salvo. Certo dia, enquanto tirava a água do poço, Branca de Neve fez um pedido. Ela desejou que o amor de sua vida a encontrasse e ficou sonhando com esse momento. Quando olhou de novo para o Poço dos Desejos, ela viu outro rosto refletido na água. Era o rosto de um lindo príncipe. Olá, eu a assustei? Kumara.